Antes de começarmos a brincadeira, devemos selecionar objetos que sejam possíveis servir de alvo. Prendedores de roupa lançarão a tampinha até o alvo. Observe que qualquer tipo de prendedor pode ser utilizado na brincadeira. Uns darão menos pressão na tampinha e outros mais pressão na tampinha. Para realizar o lançamento, basta com uma das mãos segurar um dos lados do prendedor. Com a outra mão, puxe o outro lado e solte. Observe que você pode segurar o prendedor em várias posições diferentes. Treine bastante o lançamento de tampinha antes de iniciar a brincadeira. Eu escolhi a mesa para realizar a brincadeira, mas se preferir fazer no chão, também pode. Basta colocar as tampinhas de um lado e o alvo do outro. Agora é só se divertir. Se for brincar sozinho, brinque livremente. Se for disputar contra alguém, é só escolher as regras, que podem ser muitas e variadas. Aqui vai um exemplo de como brincar. Cada jogador teve direito a 3 tampinhas. E no final, veremos quem mais derrubou.